prazer. Bom, nós estamos aqui com o Antônio Barbosa. Antônio Barbosa é autor desse livro aqui, Resgatando Sonhos. Resgatando. Eu soube que essa figura que está aqui é sua filha. Thalita Barbosa. Xodó do papai tem bom, hein? Que maravilha, é isso aí. Então é o seguinte, esse livro é de quê? Um romance, é poesia, o que é? Sonho, resgatando sonho. É o seguinte, ele é um romance, ele inicia com a personagem de nome Larissa, né? Que a Larissa é uma menina que mora num bairro periférico, muito pobre, mas em um lar muito amado, com muito carinho, né? Então ela tem sonho de sair e levar a família dela para um bairro melhor. Só que como eu geralmente apoio meus personagens, né, dentro de fatos do nosso cotidiano, o pai dela sofreu, o pai dela foi assassinado, ele morreu de uma bala perdida aqui de chuva, de trás. Aí, como ele estava desempregado na época, ela não conseguiu nenhum benefício para ele, ele não queria estar. Aí ela conseguiu alguma coisa de criança, que no Senado, e ela não fosse pela vida de uma mulher, que ela tinha que ser uma mulher. Aí ela tinha uma mãe. Eudoria, a camisa é sua? Para deixar ela em vez de mais. Deixa para trás. E ela não deixou, pode dar recomendações, mas... Meus amores, vamos lá. Mas ela, como se obedeceu a mãe, já chegou e... desobedeceu a mãe. É, ficou até linda. Foi lá? Eu é. Aonde foi? Certo dia ele pediu que ela entrasse dentro do carro dele, que ele ia comprar todos os doces. Quando ela entrou, ela olhou a sua volta e viu que os vidros eram muito escuros. E que mesmo na a luz do dia, se ela pedisse socorro, ninguém iria ouvir. Foi ali que ela foi violentada. Então, a partir daí, desenvolve toda a história de resgatando sonhos. Porque a jovem Larissa, ela se fecha como uma ostra, né? Como toda criança. Adolescente, após ser violentada. Isso está no romance. Está tudo escrito aqui. Vai dar um filme isso. Dá um filme. Mas, aí, mas para resumir a nossa história, porque é uma história muito grande, né? Ela é contada ao longo de 406 páginas, então a entrevista vai ficar muito grande, né? Então, ela vai para São Paulo, capital, para casa da mãe, da filha, da patroa dela, que a mãe dela consegue um emprego, né? E lá ela é escravizada. Tá. Vamos resumir isso. Resume, faz um resumo. Aí ela vai, ela abandona a casa da Cândida e vai pra rua, e lá ela conhece uma senhora. E essa senhora a acolhe, aí a partir daí ela volta a estudar, volta a viver a vida dela, se torna uma grande mulher, porém fechada para o amor. Ela só se liberta para o amor quando ela consegue colocar o pedófilo na prisão. Aí a partir desse momento, aí eu mexo realidade com ficção. Porque com a ajuda do delegado Lorenzo Pasolini, na época, né? Sim. Hoje, que é o prefeito daqui da nossa capital, ele me passou todos os dados sobre o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente. Aí eu mesclei realidade com ficção. Entendi. E finalmente a nossa Larissa consegue ser feliz. Que maravilha. Por isso que ela resgatou os sonhos. Que bom, que ótimo. Então, que ótimo você estar lançando esse livro aqui. Seja bem-vindo. Obrigado. Né? É isso aí. Muito bem. Fala, mostra ali para o livro ali para o pessoal. Esse aqui é o nosso livro Resgatando Sonhos. Foi lançado quando? Na realidade, ele foi lançado o ano passado, 2021. 2021. Mas tem quantas páginas?
406 páginas. 406 páginas. Isso, exatamente. É um lançamento seu pessoal? Meu pessoal. Pessoal, não teve nenhuma lei de incentivo, não, né? Foi produção independente. Ah, tá. Então tá bom, então, Antônio. Obrigado. Você reside em Cariacica. No município de Cariacica, no bairro de Jardim Botânico. É acadêmico já aprovado da nossa academia, capixaba, de letras e artes, poetas salvadores. Vai tomar posse 1º de julho, lá na Câmara Municipal. Vai levar os familiares, todo mundo, os amigos. Sônia Maria, que está aqui presente. Sônia Maria está aqui. Tá bom, isso aí. Os amigos, com toda certeza, será uma grande festa da cultura capixaba. Isso, muito bem. Parabéns, obrigado, então. Tá certo.